Vendedor aqui. Pode ter o que você precisa. Caixa de armamento indo até você. Gás chegando. Zona segura realocada. Armamento aliado a caminho. Está chegando. Tudo bem. Helicópteros com suprimentos a caminho. Carga rara a bordo.
indicando nova zona segura. Levante inimigo acima. Chegando, marcando nova zona segura.
Está se movendo. Levante inimigo acima. Se aproximando, vão para a zona segura. Caixa de armamento indo até você. Preciso de recon. Manda um voo. Está chegando. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Vante quase sem combustível. Retornando para abastecimento. Tudo bem.